Nós temos a Santa Helena com o meu amigo Lincoln Learanto, meu amigo piloto Lincoln Learanto. Boa tarde, piloto. Boa tarde. O que você está fazendo no exato momento? Bom, pessoal, a gente está preparando aqui para mostrar para vocês que estão aí no YouTube, está em casa, como se faz uma infragem invertida. O processo é muito simples. Para iniciar, nós já estamos com o tirante conectado ao mosquetão, tanto o lado direito como o lado esquerdo. Nós vamos virar e ficar de frente para a vela. Então, é muito simples, você pega aqui nas linhas, estica as linhas e vira de frente à vela. Repara que a minha vela está um pouquinho aberta, está um pouquinho fechado. Então, quando está assim, é necessário que você dê uma presinha para poder consertar. Se não consertar, a gente tem que abrir a vela. Vamos lá, então. Ok, muito simples. Estou pegando o tirante, pegando o batoque, verificando. Vou dar uma presinha. O desenvolvimento agora acabou. Eu vou tentar assim mesmo. Depois a gente tenta de novo. Se não der certo. 1, 2, 3 e... Repare que o vento acabou. Agora não está tão bom igual estava antes. Pessoal, o vento deu uma acalmada aqui, aí vamos esperar a condição melhorar. Mas eu vou tentar assim mesmo. Assim a gente tem que dar uma energia para a vela subir. Então, braço esticado, pé na frente. Vamos lá. Beleza, piloto. Conseguiu inflar, né? Essa é a inflagem invertida, né? Pronto. Essa é a inflagem invertida, não é isso? Isso mesmo. Pessoal, no mais, muito obrigado a vocês aí do YouTube, vocês aí. Obrigado por tudo. Que Deus abençoe sempre vocês. E vem aqui no morrinho. Ô piloto, só uma pergunta. Como é que chama a outra inflagem? Alpina. Alpina, né? Alpina. Então essa foi a invertida, né? Justamente. Então, boa sorte, bom trabalho, bons voos. Se despede de você aqui, Santino de Oroz, que está filmando. Um abraço para a galerinha. Fui! Isso aí. Muito obrigado, galera.